Sociedade civil considera governo la incapacidade a to executa o se tamba la beneficia povo. Orçamento geral Estado tina rihun rua rua nulo resin rua e a processo audiência pública entre Parlamento Nacional ho Ministério Sira no la cleortanse loriba plenária a to halo discussão e a especialidade no generalidade. Diretor Executivo CEPAT João Boa Vida Hateten, tinantinan quase regista montante husi orçamento bot, mai bela executa hotu, e dane facto negativo husi governo, katakla iha capacidade hodi executa orçamento geral Estado. Para além da capacidade, há um iha processo formulação orçamento na RASIC. Na atriandete, katak iha processo formulação orçamento, processo laos representativo e laos inclusivo. Rolê Fonselo, o orçamento do meu governo define, estabelece, não aprova, lá os sensitivo para o contexto atual e a Timor-Leste. Idealmente, e o processo de formulação orçamento do Estado União tem que inclusive no representativo. Pesquisadora Lau Hamutuk Elisária Febe Gomes Ateten, governo sempre aquere importância husi setor sociais, importância husi setor rurais, no mos pilar siraseluk. Mai bela iha reflexões nebe siratau iha sirani alocação, hare fale ba seriedade governo, siranebe foti decisão, sirarasik mos labele ato concretiza promessa siranian, tanba fraco iha implementação. De fale ma konaba capacidade ba executa orçamento. Tamba sama kaita questioni dani. Ia tinang hirak liu ba desde que 2009 mai sir sempre foti levanta osan as. Quase agora ita gasta ona 11.78 bilhões. Desde que era sua hira ita foti a ho justificação ida kata ita foti osan as su CRSE. Me be realidade ita bela na fatin nesan ita re kata bemos no saneamento na fatin la hetan atenção. Setor agricultura na fatin hetan un stagnante, 1.2 ita la to 2%. Sim. Depois, educação na Fatin rola ali o 10%. Mas, realidade, isso não acontece. Sira na Fatin prevê o samba iha componente balo, ba iha projeto da semana em Erasic. E da nem, a tudo, na performa governo união, capacidade governo união, tu executa, né, ladum, efetivo. Pesquisador Luta Hamutuk José da Costa Ateten, baseia ba monitorização durante né, e orçamento geral Estado tinan rihun rua rua nulu resinida, ne belolos sai oportunidade dia ba povo qualia kona ba benefício, tamba capital desenvolvimento no dar fonte, atu desenvolverai no povo, mai be fraco e execução orçamento geral Estado rihun rua rua nulu resinida, tamba infraestrutura barak sei estragos. Ami husi Luta Hamutuk sempre mos bai base, ami acompanha assiste. Sa desenvolvimento makala atian ia karaik na ba. E lalika do. Ita bade tosu. Ha? Estrada sira na fatin continuo kuwa ke na ba. Sa ida makami detekta ya na ba. Kapasidade de executor, ansan executivo sira, ministério sira, se ladun ia kapasidade o insato executa ni nia plano o programa ne be maka. Orçamento ba. Proposta lei hoje é rihun rua rua nulu resin rua, o montante aprovado, bilhão ida resin, se financia programa hat nulu resin lima liu, husi prioridade nacional nen, o objetivo ato atinge desenvolvimento ida nebe qualidade, o crescimento econômico nebe inclusivo no sustentável. Leopoldina de Carvalho, bem-vinda Ximenes, GMN.